Já removi o radiador inteiro, que vocês podem ver, ó. Olha a trabalheira que dá tirar esse radiador. Ó. Você tem que desmontar o carro inteiro, praticamente. Toda a frente dele, né? Com muito cuidado, você remove ele por cima, tá? Sai esse tanto de parafuso que vocês estão vendo aqui, ó. Olha aí. Tudo isso aí de parafuso. E tudo isso aqui de peça, ó. Tá? Vamos analisar o radiador agora. Eu vou deixar uma foto aqui, ó, que eu tirei com o meu telefone. Ó, ele vazava bem nessa parte aqui, mas aqui jorrava água aqui, ó, nessa junção aqui da caixa, tá? Mas se a gente olhar as marcas de água dele aqui, ó, deixa eu ver se consigo focar melhor ali. Ó, essas marcas mais brancas, isso aqui já é sinal que ele vinha vazando já em toda a volta dele, tá? E aqui embaixo a mesma coisa, ó, sinais de vazamento. E por que que fica branco assim? Isso aqui é calcificação. Como o dono aqui já vinha usando água de torneira, de tanto que estava baixando água, essa água de torneira com minério vai calcificando e cria essas marcas aí. Então ele vazou. Na parte de colmeia ele está extremamente íntegro, não temos nada de defeito aqui, tá? Não temos nada para condenar esse radiador assim, por colmeia, mas sim por vedação, tá? Então o que que a gente vai fazer aqui? Num momento de economia, nós vamos encaminhar para uma empresa de radiador, onde eles vão desmontar e refazer a vedação. Assim que estiver pronto, eu mostro para vocês como é que ficou. E aí, turma? Olha aí. Tava aqui desmontando no Civic, chegou a Mercedes. Essa aqui é uma C230, também vazando o radiador, provavelmente de freio, e vamos trocar o óleo e o filtro dela também. Não é muita coisa. Então eu vou arrancar esse radiador fora, é mais ou menos parecido com o mesmo modo, o sistema do Civic, que tem que arrancar a travessinha em cima ali tudo, tem que tirar tudo fora, tá? Sai essa travessa, sai tudo aqui e a gente puxa o radiador, beleza? Timelapse de novo? Tem que ser, né? Ver, a bateria da câmera morreu no metade do nosso timelapse aí, mas vocês estão vendo aqui, ó, lá no chão, ó, deixa eu ver se consigo mostrar lá dentro. Vocês estão vendo ali? Isso aí é óleo que estava dentro do radiador. Agora eu não sei se o problema é o radiador ou se é o motor do carro, tá? Acabei não fazendo esse teste aí, porque aqui passa o óleo do câmbio, tá? Mas o óleo do câmbio, a gente, quando tirou aqui, tá limpinho, a sujeira aqui dentro. Aí será que tem alguma pressão do óleo do câmbio passando para dentro do radiador? Fica aí a nossa dúvida, né? Olha como tá suja essa água aqui. Deixa eu virar ali no chão, ali. Pera aí. Olha só. A feia coisa aí, né? Complicado. Bom, ele vaza bem aqui assim, ó, nessa região aqui, tá? Então a gente vai levar esse radiador também para conserto. Ah, mas aqui não bota um ovo. Eu já procurei por tudo aí e não encontrei esse radiador, tá? Então esse aqui a gente vai fazer não por questões de economia, mas sim por questões de não encontrar peça para esse carro. Bom, vamos lá então. Bom, aqui por enquanto é isso aí. Depois que eu voltar de lá do pessoal do reparo, eu vou dar mais uma olhada aqui nas coisas que tem que fazer nesse carro. Limpar esse chão, né? Que eu fiz a caquinha. Empolgado, não botei a bacia lá embaixo e sujei o chão todo. Mas fica aí. Deixa eu pegar aqui. Aquela coisinha, aquela mancha, ó. Olha só. Tá vendo? É óleo. Né? Esse aqui me deixa preocupado. Bom, vamos lá, pessoal, aqui, ó, radiador do Civic chegou, foi trocado as duas caixas dele, tá? Feito o reparo, ficou bacana o reparo aqui. Tem gente que diz que não presta, mas a gente sabe que fica bom, é legal, tá?
Não tem BO nenhum. Faço isso aqui há muito tempo, nunca deu problema. O radiador foi todo varetado também, foi limpo, descarbonizado por dentro. Tá aqui. Agora é só começar a montagem desse radiador aí. Vai ficar legal aqui, tá? Civic tá aqui já, preparadão, já para receber o radiador, aditivos. E é isso aí. Olha só, o carro sempre teve aditivo. Ficou legal aqui por dentro, ó. Não tem nada de podridão ali. Show de bola. Vamos lá, vamos montar isso aí. É isso aí, galera. Nosso Civic já tá montado aqui. Já botei radiador, as duas ventoinhas, mangueira. E ele trabalhando apenas com água pura, tá? Por que água pura? Eu quero ver se esse reparo vai ficar bom, né? Tem que ficar bom, né? Eu tô cortando minha cabeça. Deixa eu só ajeitar a câmera aqui, ó. Aí. Eu quero... tô falando pra vocês, tô perdendo muito fazer vídeo. Eu quero ver se esse radiador ficar bom, tá? Então eu vou deixar ele trabalhar aqui só com água pura. E nessa aí, como tá com água desmineralizada, ele vai fazer aquele enxágue bacana. Depois, deu tudo certo, nada vazou, ligou, desligou o ventilador, tudo ok. Eu vou drenar essa água toda de novo, tá? Vou acrescentar aditivo e água desmineralizada de novo. E assim a gente tem um bom enxágue de sistema. Lembrando que o sistema não tava podre, mas podia estar com um pouco de aditivo antigo, né? Então, é isso aí que a gente tá fazendo. Já tá bem quente aqui. Tá bem quente. Vou pegar a câmera térmica. Aqui. Vamos ligar a nossa câmera térmica e a gente vai ver como é que tá a parte de radiador aqui, ó. Tá bem quente, vamos lá. Pera aí, deixa eu pegar aqui com vocês aqui, ó. Vamos ver se consegue ver ali. Olha aí, meus cachorros estão gritando lá em cima, né? Olha aí, turma. Radiador aí já bem na cruzinha aqui, ó. Bem aqui assim, ó. Aqui é a radiadora. Já tá bem quente ali ele. Show de bola, né? Bom, vou deixar ele trabalhar aí agora. Olha aí, turma. O carro funcionando já aqui faz um tempo. Já ligou e desligou o eletroventilador, tá? E aqui, ó. Bem ali assim, né? Que vazava. Vamos ver se a gente pega ali. Ó. Já não vaza mais nada. Deixa eu pegar aqui assim a lâmpada. Vamos ver ali, ó. Olha, ó. Ali já não vaza mais nada. Ó, extremamente seco aí, né? Vocês podem ver. Show de bola. Assim ficou do jeito que nós queríamos. Deixa eu botar a lâmpada aqui em cima. Pronto, está iluminando aí. Vamos ligar a nossa câmera térmica aqui de novo. Muita gente vai dizer, Marcos, você não mostrou montando. Gente, o jeito que você desmonta, você monta, né? Só na ordem inversa, né? Vamos pegar aqui, ó. Olha aí. Em torno de 90 graus, 91 graus aí o radiador. Ó, tá calibrando de novo. Show de bola. É isso aí, turma. Eu vou montar o resto aqui que falta desse carro. Montar essa frente toda aqui agora, né? E assim que tiver tudo montado, eu vou começar a drenar aqui lá embaixo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. É lá embaixo, lá, ó. Bem aqui embaixo da ventoinha aqui. Deixa eu ver se eu mostro por lá. Lá, ó. Deixa eu ver lá. Deixa eu puxar lá. Bem aí, ó. Bem aquele pontinho. Eu vou deixar uma seta lá, ó. Naquela borboletinha. É o dreno do radiador. Você vai deixar esse radiador aqui, o carro esfriar. Vai abrir aquele dreno. Vai descer toda a água. E a gente completa com água desmineralizada e o aditivo. E tá tudo certo. É só deixar o carro ligar, testar de novo. Montar aqui a capa e esse aqui tá liberado, ficou zeradaço esse Civic aqui. E a nossa Mercedes, eu falei para vocês que era uma C230, mas é uma E240. Voltando, turma, vou atender um pessoal ali, ó. Ela é uma E240 aqui, ó. Tá vendo ali? Bom, feita a correção, tá? Eu falei que era uma C230, mas elas são muito parecidas. Mas é isso aí. Aqui tá escrito Elegance e do outro lado é Avantgard. É isso aí, olha lá. Avantgard, show de bola. Ah, tem uma curiosidade sobre os parafusos de roda desse carro aqui, eu quero mostrar pra vocês. Pera aí. Vamos falar de curiosidades? Vamos falar de curiosidades, olha aí. Olha como é que é o parafuso de roda desse carro. Show, né? Muito bacana.
Aqui que é a base que pega na roda. Isso aqui tudo é ali pra ele ficar faceado com a roda desse carro. É show demais esse carro aí. Bom, turma, já abriu o sangrador lá embaixo. Aí eu botei a bacia aqui, ó, que vocês podem ver aqui embaixo. Ah, vocês não vão poder ver, né? Deixa eu baixar a câmera aqui que vocês já vão ver ali. Deixa eu ver aí. Deixa eu baixar a câmera aqui, ó. Ó ali, ó. Pronto, agora sim. Ó. Botei a bacia aqui embaixo. Já tirei a água que tava lá dentro, né? Pelo aquele sangrador que eu falei pra vocês antes. Agora eu volto pra mim aqui. Trabalha. Ó, ficou baixa a câmera, né? Olha, olha que situação que eu tô agora aqui, ó. Pronto. Trabalhar e filmar nunca é uma coisa muito fácil, tá? O pessoal acha que é muito fácil abrir uma câmera e sair gravando. E é só sair gravando. Pronto. Eu tenho vídeo no YouTube, eu só saio gravando. Não é assim. Calma, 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 calma. Não seja tão emocionado, né? Tirei a água, botei a água, vou botar o aditivo, né? Como é que bota um aditivo? Abre a tampa e vai botando. Vai botando, vai botando, vai botando. E é nessa hora que o aditivo vai entrando, vai botando, vai botando, vai botando. É nessa hora o aditivo vai entrando. Vou continuar sendo mecânico, tá? Não vou investir nessa carreira de cantor. Eu sei que eu tenho talento. Bom, vou botar esse aditivo aqui. A nega tá ali assistindo o filme, já é tarde da noite, ó. Até parou o filme pra nós poder conversar aqui, ó. Viu como a nega é? Falando com vocês, a nega tava fudido. Tá. Não vou ficar aqui filmando, vou botar um aditivo, né? Daqui a pouco, quando tiver tudo pronto, eu volto. É isso aí, galera. Agora tudo pronto. Deixar ele trabalhar de novo, né? Passei um paninho em cima de tudo aqui, tirei a poeira. E outra coisa, vocês conhecem esses dois anel O-rings aqui, ó? Tá? Esses anéis aqui, eles são aqui da vareta de óleo, ó. Bem ali. Substituí os dois também, tá? Estavam bem ressecados e não estavam mais segurando a vareta no lugar. Então uma dica pro pessoal aí que vai substituir esse anel O-ring é o mesmo anel de vedação do bico injetor do Corolla, tá bom? Olha as dicas aí pra vocês, hein? Já faz o reparo na vareta de óleo do Civics aí. Show de bola, carro pronto. Eu vou deixar ligar o ventilador algumas vezes, mas aqui é só entregar pro cliente. Esse Civic tá show, tá pronto. E o próximo que a gente vai terminar agora vai ser a E240. Honda Civic foi entregue agora, né? Chegou o radiador da Mercedes aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha aí, o radiador da Meca chegou aqui. Já está consertadinho, tá perfeito aí pra nós, tá? Ficou bacana o serviço dos caras. E olha o que eu comprei aqui pro nosso Temprão. Olha aí, turma. Acabamos de comprar uma porta nova pro Tempra, ó. Essa porta aqui, ó, está extremamente reta, vocês podem ver aí, tá? A porta tá show. É lixar e pintar, né? Não ia vir com a porta perfeita. E não existe peça nova, tá? Beleza? O que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai trocar essa porta, ó. Essa aqui tá toda amassada, tá feia coisa. Então, só pra deixar bem avisado aqui, pessoal, deixar claro, né? O projeto Tempra tá andando, tá? Ele tá andando sim. A gente tá desenvolvendo esse carro aqui. Não tá parado. E espero que esse ano ainda ele volte a espirrar, né? A turbina que ele vai receber. Show de bola. Tá aí a porta, né? Vamos conversar um pouco mais aqui? Bom, turno, vocês acharam que nessa... Deixa eu ver se eu liguei o microfone. Liguei. Vocês acharam que nesse vídeo ia ver a conclusão da Mercedes? Não. Vai ficar pro próximo vídeo, galera, tá? Próximo vídeo a gente vai montar essa Mercedes, concluir ela, deixar aí como se deve para rodar certinho, porque eu quero fazer um vídeo bem técnico nessa Mercedes, que vai ter muita dica bacana aí, da parte de freio de mão, tá? E da parte de radiador, sistema de arrefecimento, como sangrar, vamos abrir o cárter dela para ver o pescador por dentro. Então, assim, não vamos desperdiçar vídeo, né? Vamos lá? Próximo vídeo é a Meca. E240 vai estar ali no canal com todos os seus mínimos detalhes. Fechou, turma? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Já se inscreva no canal, compartilhe, deixa o like maroto. Tem dúvidas? Deixa nos comentários. Não, eu não tenho nenhum vídeo dessa Mercedes para mostrar pra vocês. Mas eu vou deixar aqui nos cards finais aqui dois vídeos do nosso Temprão. Tá? Se você conhece o Temprão, assista os vídeos e conheça aí o carro da oficina Klein Motos, onde a gente vai montar um carro de rua, pista, pista, rua, diversão total. Valeu, até o próximo vídeo.